Oi, gente, esse aqui é o Thiago, noivo, e o tutorial de hoje vai ser uma maquiagem corretiva pro noivo. Vamos lá? Bora. Vamos lá, Thiago. Eu tinha conversado com a Thaís, e aí ela me explicou um pouquinho o que era pra fazer em você e tal. Você tem alguma preferência da sombra, se você quer mais cintilante, se você quer opaca? Opaca. Opaca? Você quer uma coisa mais discreta mesmo? Pode passar um blushzinho, algum batom assim, só pra dar uma blushzinha, sabe? Blush até que acho interessante. Batom, se tiver uma cor da pele. Eu tô brincando com você, mentira, eu não vou fazer nada disso. Meu Deus. Tadinho, gente, ele acreditou que eu ia fazer isso com toda maldade. Oi, minhas lindas e meus lindos, tudo bom com vocês? Gente, esse momento foi muito engraçado, tadinho. O Thiago realmente acreditou que eu tava falando sério. E nessa maquiagem, eu comecei limpando bem o rosto dele com mousse de limpeza, tá? Um mousse de limpeza facial mesmo, pra poder tirar toda a gordurinha da pele, todo o suor. Esse dia estava extremamente quente, por isso eu até mudei o meu uniforme aí pra ir atender com uma roupa mais confortável. E com algodãozinho em disco, limpei todas as regiões do rosto dele e depois eu fiz o seguinte. Eu peguei um outro algodãozinho molhado e passei por todo o rosto dele, retirando os resíduos desse mousse de limpeza, para que esse produto ele não ficasse na pele e não criasse nenhum tipo de problema ali depois que eu selasse essa pele, tá? Então eu não queria deixar nenhum resíduo de produto que não deveria ficar na pele dele. Essa é uma grande sacada quando você utilizar algum produto de limpeza na pele da sua cliente, do noivo. Em seguida, vim com o Hydra Boost da Neutrodina, que é um hidratante muito fluido, bem aquoso e fácil de ser absorvido. A pele absorve ele muito rápido e passei por toda a pele do Thiago, que apresenta uma pele de mista oleosa. Então, espalhei ali uma camada suficiente por toda a pele dele, focando bem ali na região dos olhos, que seria onde eu faria uma cobertura. A única região do rosto dele que eu faria uma cobertura, e vocês vão entender o porquê. Foquei bastante ali para poder aplicar bem esse produto. A sobrancelha dele, eu apliquei uma máscara de sobrancelha que não apresenta cor, era somente para deixar os fios ali no lugar. E com a minha paletinha poderosa de corretivos da Criolan, eu fiz uma camuflagem ali na região da olheira e da pálpebra do Thiago, que se a gente for observar, são as regiões do rosto dele que tem uma coloração mais escura. Então, para neutralizar, sem aparecer, sem embranquecer ou escurecer demais, eu misturei ali alguns corretivos e fui aplicando com o pincel língua de gato, dando várias batidinhas, não usei diluidor, aqueci o próprio produto com a movimentação ali do pincel e fui dando batidinhas justamente para poder assentar bem esse corretivo e não deixar excesso. Porque, gente, a maquiagem masculina, a maquiagem de noivo, não é para aparecer. É apenas para corrigir alguma coisa, algum detalhe ali no rosto. E no Thiago, além de tirar todo o excesso de oleosidade, equilibrar ali a pele, eu queria também camuflar essa parte da olheira e da pálpebra dele. Fui dando batidinhas ali, tanto na parte da olheira quanto na região das pálpebras, com o mesmo pincel. E depois eu tirei o excesso com a esponjinha mesmo, para não correr o risco de deixar nenhum produto em excesso. Por quê? O corretivo da Criolan, ele é um pouco mais grossinho, né? Então você tem que ter um cuidado ali na quantidade que você vai aplicar. E depois eu precisaria selar isso tudo. Porque apesar de ser um corretivo à prova d'água, ele é um produto cremoso. Ele tem que ser selado. Então, retirei ali todo o excesso e agora sim eu vim com o pó da Criolan também, é um pó à prova d'água, para poder colocar em toda essa região que eu apliquei o corretivo. Lembrando que o pó, esse pó que eu utilizei, ele é extremamente fino e não estoura no flash, tá? É importantíssimo, porque senão, nas fotos, como o casamento foi à noite, o Thiago correria o risco de ficar igual um Gasparzinho nas fotos. Que não é o caso, porque esse pó, ele não reflete a luz. Então, dei batidinhas ali, também em outras regiões, né? Porque como ele é à prova d'água extremamente fino, para poder dar uma segurada a mais mesmo na hidratação que eu fiz, ali nas regiões, né? Da testa, nariz, buço e queixo, onde a gente geralmente soa mais. E, gente, esse dia estava quente. Meu Deus, que dia quente, mas no final deu tudo certo. E fui espalhando tudo ali com um pincel bem fofinho. Isso, gente, porque
eu tinha pouquíssimos minutos para poder fazer essa maquiagem corretiva pro Thiago, tá? Porque ele já tava vestido, a noiva já estava pronta no quarto ao lado, aguardando o noivo. E eu tinha que fazer o meu melhor em pouco tempo. Essa foi a maquiagem, gente, rapidinho, mas a maquiagem masculina, ela não é para aparecer. É só para suavizar, tirar o brilho extremo. E é isso, Thiago tá pronto pra ir pautar. Vamos embora. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, gente. Tudo de bom pra você, viu, Thiago? Tá. Você seja muito feliz. Isso, viu? Eu que agradeço aí pela paciência. E aí, eu te espero.